Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez, dando continuidade, né, à nossa história aqui no Lumberjack Dynasty. Nós vamos ter que voltar aqui, na verdade. A gente está usando a versão 1.3.1, né, que foi lançada uma semana atrás, mais ou menos. Uma semana atrás, lá pelo dia 18, e a gente começou a jogar a história dela na semana passada, no dia 25, né? Então, a gente já adquiriu, né? Eu só peguei a varinha, então eu não sei se a gente pode simplesmente pescar, mas como eu objetivei, que é uma coisa que, como eu sempre digo, quem me conhece sabe, eu sou uma pessoa que gosta demais de missão secundária, então eu vou explorar as secundárias, porque a principal eu creio que seja a do tio aqui, né? Cadê? Aqui, ó. A grande tarefa, né? Então, é nisso que eu acredito. E aí vamos vendo o que o jogo vai nos dando. Não relacionado a só dinheiro, a ponto social, mas também a... Como é que fala? Equipamentos, né? Que a gente possa ir ganhando. Igual a gente tem o trator velho, a gente tem a manipuladora de troncos, velha também. Né? Com essa atualização agora é possível você reformar veículos, pintar veículos. Então é algo que eu ao reiniciar o jogo, volto a dizer, não sei dizer se foi por causa de save. Nós vamos virar direito aqui. Não sei se foi o save que eu perdi. Não sei se foi coisa do jogo mesmo. Mas houve uma mudança no início do jogo. E eu não me recordava daquele tanto de missão que a gente tinha disponível no início do último vídeo. Hoje a gente entende aquela quantidade maior, porque você passa pelos lugares, né? Aí vão se liberando missões, né? Então a última missão era muito fácil, mas havia um deslocamento, havia uma exploração. A gente não faz edição, então para não ficar vídeo maior que meia hora, então eu fiz aquela missão, falamos a verdade, né? E aí ganhamos ainda um pote de mel, né? Da esposa do prefeito. Agora a gente está indo falar com a tia Sofia, se não me engano. Deve ser para reformar alguma coisa. As missões que os tios passam geralmente são assim, né? E a missão da loja também lá em cima também deve ser. Hello there, lady. Forma. Oh, hello. Vamos ouvindo aí. And who might you be? I'm helping my aunt Grace. Grace. Me and her go back a long way. Nice to meet you. Do you need any help? I'm new here and I'm just making myself familiar with the area. Oh, yes, indeed I do. I spent last year living and working on a large greenhouse compound high up north. No one looked after my farm while I was away, and so it needs a lot of repairs now. It's the house and the barn that need fixing. No. Will you do it for me? I can offer you cash, or some vegetable seeds I still have. You can make your own greenhouse. These will serve you for a long time. Sure, I'll help you. Então, pessoal, nós vamos reparar vários equipamentos, né, da
da tia Sofia. Can you believe it? E ela vai dar pra gente. That's true. I saw it with Ué, my own não era por eyes. aqui não. E ela vai dar pra gente ou I have a dinheiro completely different story. Ou semente. You know he talks too much. Visite. Yeah, it's no joke. Tá, vamos começar aqui então. Can we do something about it? That's strange. That's true. I saw it with my own eyes. Basicamente a gente é a pereirão no jogo, né? Precisou de um reparo, chama. Chama o pereirão. Não era esse o nome da personagem lá? Pereirão? Eu acho que depois de tanto jogo de simulação que eu vou jogar, eu vou abrir um negócio pra mim. Eu sou gari. Eu sou reciclador. Eu vou virar encanador. That's just so typical. That's what I've always said. That's true. I saw it with my own eyes. You can't tell that to anyone, understand? Mas viu alguma coisa com os próprios olhos e o cara falou pra ela não pode contar pra ninguém, entendeu? Tem treta aí, hein? I do it almost all the time. I can't take care of them all. Everybody knows about it. That's just so typical. Don't you even remind me. That's just so typical. Yeah, it's no joke. Everybody knows about it. That's nasty. Mas gosto de falar nasty. That's true. I saw it with my own eyes. I can't take care of them all. He just can't keep it to himself. I do it almost all the time. Tá, o que nós temos mais aqui dentro? Infelizmente, nós vamos ter que montar uma. Ué, mas. Se eu não conseguir montar o trem aqui dentro, tô lascado. Everybody knows about it. Ó a varinha de pescar aí, ó. Isso aqui eu acho que pulando vai dar. That's strange. É, acho que não, hein. Não That's deu não. Nasty. Mas que ela vai conseguir. You can't tell that to anyone, understand? Mais uma. Can't say I'm surprised. Aqui você pula igual um cabritinho. Aqui você consegue, Manoel. Ah, é? É, o jogo dá uma bugadinha aqui. A gente consegue dar uma apertada com o botão esquerdo. I heard a completely different story. É, tem coisa que é do teto ali, não tem jeito. Eu acho que aqui embaixo nós vamos conseguir montar o nosso queridão. You can't tell that to anyone, não consegue? Vamos ter que usar a criatividade. Lá de fora. Esse aqui nós temos que arrumar. Isto, garotinho.
E esse aqui? I do it almost all the time. É, aquilo ali é só... É só a gente colocar... I saw it with my own eyes. Boas estruturas aqui. Vamos chuchar, andar em patu cantelado aqui. Meu nome na outra... That's nasty. Na outra história era... Zé do Andaime. Can't say I'm surprised. Que coisa, não? Ah, que coisa. That's nasty. Really? That's interesting. Nem sei o que tem que arrumar aqui. Tô ouvindo, tô colocando o trem pra arrumar. Chuchando. I can't take care of them all. Really? That's interesting. I do it almost all the time. Oh, três andares de andaime, rapaz. Really? That's interesting. That's just so typical. That's true. I saw it with my own eyes. Everybody knows about it. That's what I've always said. Vocês estão observando que todo mundo que a gente vai ajudar, eles têm umas conversas meio sigilosas, né? That's interesting. Bugou isso aqui, né? Olha, menino, cai não. He just can't keep it to himself. I heard a completely different story. Well, if I hadn't seen it for myself. You can't tell that to anyone, understand? Olha, você não pode contar isso pra ninguém. Can't say I'm surprised. Entendeu? I can't take care of them all. Segredo aí é. É, todo lugar que eu vou. Os personagens ficam falando os negócios de que não sabe o que fazer. Can we do something about it? That's just so typical. That's nasty. Mas tem mais? It's no joke. Tem mais coisa para arrumar ainda? I do it almost all the time. É possível? Everyone's heard about it already. That's what I've always said. Well, I guess someone just has to do it. That's what I've always said. Sério? Well, if I hadn't seen it for myself. Everybody knows about it. Everyone's heard about it already. Everybody knows about it. Não acabou. Tem mais coisa ainda pra arrumar. I heard a completely different story. I do it almost all the time. Can you believe it? Some secret. Everybody knows. Yeah, it's no joke. Some secret everybody knows. Ah, algum segredo todo mundo sabe. You know, he talks too much. Ele não fala muito. Tá parecendo o jogo do vampiro. Jogo do mistério. Everybody knows about it.
I do it almost all the time. He just can't keep it to himself. Some secret. Everybody knows. Aquele jogo foi uma das inspirações pra mim, mano. Oh, o vampiro que eu joguei lá, não tinha, tinha uma gameplay em português aqui, trem. Nada. Ah, tá, tô lembrado. Aí tinha uma missão lá, que tinha um negócio lá que tinha que ter prestado atenção lá, eu não prestei. Não achei um. Falei, ah, o povo só faz gameplay de jogo, jogo famoso, né? Tá bom. Tá certo. Don't you even remind me. Nem todo jogo nasce famoso. Isso aí. Really? Really? Bom, aqui dentro está terminado. Can you believe it? Deva ser o celeiro, acredito. Everyone's heard about it already. Agora eu tenho que descobrir onde deve ser a estufa. Será que é aqui? Tá mais pra galinheiro. Some secret. Everybody knows. Aqui é a garagem. É o galinheiro. Tem gato nesse jogo, tem cachorro. O gato protege sua, a sua casa de rato. Legal. É, o cachorro, eu não sei o que o cachorro faz, não. Me lembro de qual agora, não. Ah, lembrei, a dispensa. Porque tudo que você vai estocando, você tem que colocar embaixo, parece. Aí com o gato você... Você pode ter a dispensa cheia que evita lá do... Missão atualizada. Conserte o celeiro. Ué, eu acabei de vir de lá, mulher. Tá me chamando de ruim de serviço? Aí isso aí vai ser um jeito que você, gameplay do jeito que vocês gostam, pô. I do it almost all the time. Escolha sua recompensa com a Sofia. Dinheiro ou semente? Both buildings repaired. All right, looking good. Now, your reward. Ah, mas não tinha estufa. Or the seeds for your greenhouse. The seeds should last you a long time. Ah, eu vou aceitar a semente, tia. The seeds, please. Thanks again. Bye. O personagem nosso, acho que ele tem uma língua meio presa. Passa áudio dele, é? É, ele fala. É, parece que tem a língua presa. Alô, cebolinha. The seed, please. Não fala please, não. Ele fala please, please, please. Bom, povo, menos uma missão. Vamos ver o que, que nós temos a caminho aqui. Guardiã da floresta. É, a missão da tia não vai ser uma missão. Topo da montanha. Logista está muito longe. Tá, vamos ver essa aqui, ó. Mas se a missão, se eu sentir que a missão é grande, aí nós não vamos, tá, povo? Aí estamos com 19 minutos de vídeo. E agora os vídeos vão andar mais rápido, né? Porque os jogos da... da SCS praticamente vão ser só à noite. Então vai abrir um horário... ou dois ou três por semana aí pra colocar mais vídeo, então
Nós queremos jogar, mas nós queremos zerar também. Estou no lugar certo. Não estou. Tenho que voltar para o asfalto. Ó, o drift, ó. Até parece. Caminhonete velha dessa. Depois nós vamos procurar aquele cara ali, né, pessoal? Pra ver com ele qual é que é da varinha de pescar ali. Quais são os lugares que se pescam. Cadê a tia Grace? Quero falar com o tio, não, quero falar com a tia. Falando em tia, mas nada a ver com a tia. Ah, eu não consigo. Os dois estão juntos. Não vai rolar. Com a torre inacabada aqui pra cima. A gente volta e pega essa estrada aqui. Com certeza a torre inacabada vai ser acabar a torre, né? Pessoal, agora falando sério, pedir para vocês com carinho aí, deem um like, comentem, compartilhem, sempre assistam os vídeos até o fim, tá? É muito importante, não custa nada. Deixa uma abinha aí com a resolução no mínimo. Vai ajudar demais. Se inscrevam e compartilhem os vídeos, tá, pessoal? É de valiosa ajuda. Hello, can I help you? Com certeza eu sei que nem todos os jogos vocês vão gostar. What exactly are you selling? Well, not much really. Used to have the lot. Food, drinks, refreshments. Hope for tourists, hikers, you know. Those were the days. But they didn't really finish the tower, and it seems they never will now. Why is that? Well, rumor has it the investor tried to bribe the mayor and got caught. Others say he didn't, so he didn't get the permit. Who knows? People talk, you know, but they stopped building the tower, so my future looks grim. I think I will have to look for another job soon. Don't worry. I'm sure everything will turn out for the best. Thank you. And don't forget, if you have any fresh food, I will gladly buy it. I cannot pay you much, but I'll give you what I can afford. Care to trade? Oi, filha, você quer pagar no trenzinho aqui, então? Então paga nesse mel aqui, ó. Vou tomar mel mesmo. Aí, ó, 48 euros, ó.
refrigerante. Ó, oh, cerveja, rapaz. Rapaz, sim. Não, eu não bebo mais, então pode ficar. Aqui a gente não tem mais bebidas, não. Ó, oh, tem roupinhas agora. Semente de cosmos. Sementes de delfino. Calêndula. Calêndula eu já ouvi falar já. É só de maçã ali, galera. Não, a gente já ganha já metade do nosso dinheiro. Salsicha grelhada. Eu vendo esse trem pra lá. Não vou comer esse trem. A missão era só isso? Era só isso. Então tá, pessoal. Estamos fazendo as missões secundárias, né? Agora apareceu esse encontro em Sasha. A Vila Romana já tinha. A Grande Tarefa e o Guardião da Floresta são missões principais. Uma herbalista misteriosa, a tia mandou a gente lá. O Connor Escocês apareceu quando a gente passou para falar com a esposa do prefeito. E Topo da Montanha. Topo da Montanha apareceu agora. Não, Topo da Montanha aqui já é antiga. Então não apareceu nenhuma nova. A gente está com 69 mil pontos sociais. Eu não sei o que se faz com esses pontos sociais ainda. E estamos com 1.370 euros. Beleza? Bom, então é isso. Vamos encerrando aqui mais um episódio. Vamos salvar aqui. Foi. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou.